Oh, meu dedo. Não, vai dar merda isso aí, mano. O meu Jesus. Fala, rapaziada! Tudo tranquilo, tudo beleza? Como vocês estão? Eu espero que bem. Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo do canal Reacts. Então, Mari aqui, rapaziada. Tô trazendo para vocês mais um vídeo do canal Akami009, que é esse aqui, ó. Memes que vão melhorar a sua semana. Rapaziada, isso aqui é compilado de post, vou trazer para vocês. Lembrando que eu vou deixar o link original aqui na descrição. Se você não conhece esse canal, vai lá e se inscreve. Se não é inscrito no nosso, acompanha esse vídeo até o final. Se curtir, se gostar, deixa o like e se inscreve. Belezinha? Então é isso. Sem mais enrolação, bora pro react. Porra do gato. Eu vou ensinar vocês agora como hipnotizar a cobra e ela não morder vocês. O segredo é você assobiar. Ele não perde o costume. Muito mais limpo do que ele ou qualquer outro. Ah, eu falei que não ia ir. Ohayo. Eu não tenho que cuidar de sua loba. É lobo, sempre cuida da sua loba. Que porra é essa, cara? Cara maluco do nada com a tua merda. Gravando o vídeo mais incrível do mundo. Um Siri fazendo barra. Vamos, seu Siri, dê seu depoimento. Do cachorrinho. Trouxa, que porra é essa, mano? Olha isso aí, mano. Caralho, maluco, é elástico, velho. Passa lá e eu descrevo. Não, não, é desce, é desce. Graças a Lua, sabe? Que bosta. Olhos verdes, cabelo bem transado. Dentro da moda, tá na dele. Jefferson também tem o dom de acelerar. O coração da mulherada. Achando que é fácil essa merda? Olha o meu trapézio. Olha o peitoral. O Xandão é maluco, velho. Olha que tá tudo explodindo. Ando de arrombado. Amarelo, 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 no planta não. Potato. Skeleton potato. A skeletator. Ah, mano, que sacanagem com frango, velho. Rapaziada, que sacanagem com frango, velho. Meu bom cigarretes. Porra, aquilo ali. Eu já sei, a cara do tiozinho. Ah, pô. É de espirna com salsicha. Que porra é essa? Oxi. Preparando meu corpo. I'll wait.
meu caminho, eu vou te matar. Mais amizade sempre vencerá. Nós não somos amigos, não somos cinco. Mas nós somos iguais. E eu tenho que matar pra puta, pode acreditar esses barulhinhos aí. Como minha avó me vê? Eu vou dar-lhe uma nessa véia. Como minha namorada me vê? Ela é lésbica. Como minha mãe me vê? Se eu sou assim, imagina você. Como meu irmão me vê? Caralho. Então é lindo, né, o teu filho da... Como meu professor de história, Jorge, me vê? Eu sabia que ele queria... Eu realizei o sonho do meu amigo angolano construindo uma armadura de Capitão Angola. Usando os mesmos moldes da armadura do Capitão América, eu troquei as cores e coloquei a bandeira de Angola no peito, inclusive com um escudo de metal. Meu parceiro, eu não vou mandar, vou dar um aprendizado, minha caminha rima. Eu vou, parceiro, vim aqui dar na moral. Meu parceiro, você parece um mendigo. Quer que é meu celular? No meu celular. Vai comprar, sua mãe, comprar o mercado, lá na loja, do Lacen. Não vou me na levada, você... Que porra é essa, mano? Se quer ver o meu celular, quer, compra um celular pra você, quer ser, aqui é rei da rima, não vou me dar mandando. Compra um celular pra você... Que merda, mano? Que pariu, mano? Porra é essa, cara? Oh, meu Deus. Não, vai dar merda isso aí, mano. Meu Jesus. Eita, porra. Quem é que meu cavalo é? Pô, mano, que sacanagem ficar dando risada dessas coisas. O cavalo é show, o cavalo é show, é show. O cavalo é show. Foda, é a cara do pai. Né? É pai ou é a mãe ali? Acho que é pai, né? Mas tá de top. Sei lá, que é regata? Eu sou o Simon, o inteligente. Ele é Alvin, o descolado. E eu sou o Delta. Por que ficou mudo? Um sábio chinês uma vez disse. Um sábio chinês uma vez disse. Um, dois, três, galera. Um, dois, três. Vai lá aí. Aí, ó, galera. Se liga só na viada. Um, três, quatro. Puta que pariu, eu sei cantar essa música, rapaziada. Não vou cantar aqui, mas também não vou cantar legal. Subi no pé de pira pra arrancar uma pira. Feijoada sem feijão. E sem tomate não é feijoada. Por isso tu és o meu tomate. Eu sou o teu feijão. Ó, oh, o Leonel... Carabão, menino Carabão. O cara é bom demais. Tá porra! Ah.
Filha de uma puta do caralho, o que que eu fiz, desgraçado? Bora tomar uma. Vai não! Ô, Silci. Bora tomar uma. Ele não vai não. Bora tomar uma. Toma uma. Ele não vai não. E bora, bora. Os caras tem que inventar, velho. Maluco de retardado. Não quero ouvir. Para de me olhar assim, senão vou ter que fazer uma coisa que você não vai gostar. Você vai continuar? Você vai continuar? Então eu vou ter que fazer uma coisa que você não vai gostar. Eu vou ter que te engolir. Cara do maluco. Que é retardado, mano. Assopra! Essa é até que não tem coração. Padu, você é sua mulher que safado. Parece até que não tem coração. Problema é seu se você se moveu sobre a doença de Gilião. Que? Problema é seu se você se moveu. Shopping, yeah. What's up? No. Are you serious, my brother? Fala na TV. Meu amigo, o que é que tu fez? Ela tá com guaxinim. Que merda. Apresentando dois tiranossauros Rex. Rex. Deu quanto? Essa é a Dani? Não. Que Dani? A danificada que você deu no meu... Ah, mano. Cara, capingo, velho. Pingo era da hora. Show him that trick you do with your gun. That shit's fucking crazy, guys. Watch this shit. Fucking wild. Come on. Show him that shit. Eu vou entrar. No teu sonho, otário. Quê? Não dorme, não. Quê? Porra! Quem entra no meu sonho é mulher, rapaz! Sexta-feira na mansão, o ratão tava na onda. Sexta-feira na mansão, o ratão tava na onda. Só mortal, só mortal, só... Mano, eu vi você cheirando a bunda de outro cachorro, viado. Mano, tu é gay, mano. Tu é um cachorro gay, doido. Tá cheirando bunda de homem. Você não é coisa que se faça, não. Tu é um cachorro gay agora. Tu é gay, mano. Tu é... Tá, então chama logo. Ainda mais, meu, sexta-feira, cara, acontece isso com o cara. Sexta-feira? Lá, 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 minha cabeça tá piscando. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Judite! Judite, pelo amor de Deus, roubaram meu olho, Judite. Roubaram, porra, roubaram minha cara também, mano. Rio de Janeiro tá pico, acabaram de roubar meu corpo.
caralho, pô. Mano, seu cu. É. Hã? Oh, meu Deus do cadeiro! Meu Deus do céu, mano! Não, velho, não! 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 Eu não vou rir! Para! Não, não vou rir, isso eu não vou rir nem fuder! Impressionante! De perto você é mais feio aí! Eu vou mostrar pra quem achou que tem... Zidane! Tamanho da gilete, mano! Eu vou deixar... Aí é ninja, aí é ninja. O tamanho da minha pica isso, deixou velho. A novinha louca. Maria, intrigue. Fala baixo que eu não sou surdo. Que ele que tirou a música, rapaziada. Mas ideia, mano. A fita, caramelo. Ah, não, tio. Qual que é a fita, João? Imagina o pessoal na rua vendo um negócio desse. Vai, doidão, vai. Aí você se arromba. Vai, bubão. Rapaziada, acabou aqui, ó. Aí, ó, as peças. Não, aqui acabou o quê? Acabou aqui, rapaziada. Vai, espera, deixa eu dar um like. Vai, doidão, ali com o Hotmart você se lasca, filho. Você é louco, mano, que da hora, rapaziada. Rapaziada, vou fazer o seguinte, ó. Comenta aqui embaixo se vocês querem que eu traga mais vídeo desse canal. Também, já dá aquela moral pra gente, rapaziada. Dá um like se vocês quiserem deixar no começo. Você ficou aqui 14 minutos melhor assistindo esse vídeo, dando aquela risada. Pô, já dá essa força pra gente dar o like. E também se inscreve no canal, belezinha? Forte abraço, valeu e falou!